Oi, oi pessoal, aqui é a Pri. Eu vou ensinar como eu consertei o meu varal de teto com varetas individuais. Esse varal ele é bem antigo. Eu vim morar nesse apartamento em 2015 e ele já estava aí. Então as cordinhas acho que foram envelhecendo, né? Ela tem uma vida útil. Então elas começaram a arrebentar ano passado e esse ano arrebentou mais algumas. E aí eu resolvi. Eu mesma consertar. Eu imaginei que chamar alguém ia ser muito caro, então fui atrás de vídeo, vi e fui consertar. Aí eu arranjei uma cordinha de nylon, e aí quando você corta ela no tamanho que você quer, que você precisa pro varal, ela fica desfiada. Então você pega o fósforo, pra tirar fogo, fósforo, né? Ou isqueiro, ou outra coisa que você prefira, atear fogo ali na beiradinha pra poder conter, né? E parar de desfiar. E aí você tem que apertar porque a vareta ela vai ter um furinho onde você precisa passar essa cordinha. Se o finalzinho dela tiver muito grosso, muito gordinho, não vai entrar, tá? Aí eu acabei não dando zoom no furinho, mas tem um furinho ali. Você vai colocar a cordinha por fora, passar por dentro. Cada um vai ter sua técnica de puxar a cordinha de volta. Eu peguei esse clipe arame, sei lá, que eu achei do meu marido e fui tentar puxar ali e dá certo. Assim eu fiz com todas as varetas. Puxei, aí você dá um nó para poder conter, né, para poder firmar a cordinha ali e ela não escapar. Um nozinho simples mesmo que eu dei. Puxa e o nozinho vai ficar escondido ali. Beleza? Agora é a hora de subir e passar pelas. Eu acho que são roldanas, eu não sei o nome técnico da pecinha que fica ali no varal, né? Eu não sou técnica, mas fica ali, desculpa aí. Passa ali no buraquinho superior, tá? Na verdade, tem dois buraquinhos do lado do outro. Você passa no buraquinho da direita. Aí, beleza, eu passei ali e vai puxando a vareta. E aí você vai passar agora essa corda lá pro outro lado. Vai passar na roldana, que o nome não é roldana, lá do outro lado e descer, tá? Aí eu vou cortar o vídeo e gravar com uma mão só é muito difícil. Aí ficou algumas partes ficaram assim em pé, peço desculpa. E aí você vai passar na rodana do lado direito, tá? Vai descer com ela. E aí vai pegar aquela argolinha que vem pra poder firmar ela, né? Firmar não, pra ela ficar presinha ali naquele suportezinho que tem, né? Aí você vai pegar a argola, vai fazer um nozinho. O nó que eu fiz está errado, mas deu certo, tá? Eu até pedi meu marido para ajudar nesses dois últimos nós para poder ficar um nó bonitinho. Mas os outros nós que eu fiz sozinha ficaram feios, mas deram certo e é o que interessa, né? Interessa é dar certo. Aí você vai subir com a cordinha de volta. E vai passar por dentro da vareta, né? Ela vai estar pendurada lá do outro lado, você vai pegar com a mão, lógico, né? Vai pegar com o pé. E vai enfiar aí no buraquinho. Dessa vez o zoom deu certo, né? Pra ver o buraquinho certinho. Vai passar, vai fazer o mesmo esquema que eu mostrei no início. Vai fazer um nozinho, né? Vai passar, vai puxar com um ganchinho, fazer um nozinho e firmar. E pronto. Aí eu tô gravando o varal funcionando. E depois que eu concluir, esses que estão com a cordinha branca são todos que eu consertei. Ai, gente, eu fiquei muito feliz assim que deu certo. E que eu fiz sozinha, praticamente sozinha. E qualquer um consegue fazer. Se eu consigo, qualquer um consegue.